Pote, tampa. É, de acrílico esse daqui. Olha o tanto de pote. Olha o tamanhozinho desse. Olha o tamanhozinho desses potes. Olha que legal isso aqui. São quatro tábuas de corte, ó. Um de peixe, carne, legumes e outra que eu não sei de quê. Coisa quente, sei lá. O conjuntinho aqui, 149, o conjuntinho de tábuas de corte. Lindo isso aqui, R$ 100 cada. Isso é muito legal, de números. É. Oh, que bonitinho as panelinhas. 19. Gente, agora morri. Olha isso aqui. É muito fofa e eu quero uma dessa daqui. Que bonitinho esse daqui. Deixa eu colocar sal e pimenta. Louça branca, louça branca. Sempre útil louça branca. Olha essa, tem uma rendinha. Olha que bonitinho. Mais louça branca por aqui. Essa daqui tem um detalhe, ó. Esse prato, que lindo. Olha, sexto por 149. Sexto divino, esse daqui é pequeno. Tem dessa outra cor aqui também, 149. Um monte de cestinhas. Esse daqui é de enlouquecer. Organizador em forma de Lego. 129. Mas até que ele é grandinho, né? As cestas. Essa daqui tá 39. Tem de todas as cores aqui. Esse cesto multiuso é maravilhoso, de 69. Olha isso aqui! Ai, eu quero! Ai, que fofo! 69 também. Tem maior aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. E claro, as cestinhas. Cestinhas empilhadas. Preta. Gavetinhas. Olha esse modelo aqui de cestinha. Ai, que coisa mais fofa. Gente, eu quero todos. Olha esse cesto aqui. Ele imita uma cesta, mas é plástico. Que lindo. Lindo demais.
Aqui, água, a roupa. Olha um litrão aqui. É um litro? É, um litro. Tem vários fragrâncias por 39. Essas gavetinhas aqui. Essas aqui são ótimas, ó. Empilhadas essas caixinhas aqui. Olha que interessante isso daqui. Aqui você coloca os rolos de plástico e aqui é já para puxar sacolinha. Bem legal esse organizador aqui. 99. Ó, para colocar dentro da gaveta. É bem legal. Aqui tem vários organizadores em tecido. Ó, saco aqui. Muito legal, 39. Aí tem esse outro tipo de organizador aqui, ó, R$ 79. Caixinhas. Muito legal. Todos os tamanhos de caixinha. Dá para organizar desde o guarda-roupa até o home office. Fica bem bacana. Isso aí é para organizar o quê, Paulo? Não sei, pra mim era um vestido. Para organizar joalheria, Ah, e aqui? Pra botar os brincos? assim, ó, organizar joalheria. Aqui são as capas. Vários tipos de capas aqui. Inclusive aquelas que você puxa depois com aspirador de pó. Muito legal. Organizador de joias, esse daqui. Ah, organizador de joias, R$ 59,90. Olha essas caixinhas aqui, que legal. Toda revestida. E tem pequenininha também, ó. Dá pra organizar, sei lá, o que quiser, na verdade. Não tem nada. As mantinhas aqui, ó. Tem de várias cores. Tem essas estampadinhas por R$ 59,90. Ó, esse cobertor fofinho. Esse daqui eu achei mais fofinho. Por R$ 79. Esse outro é 89 e esse daqui é 69. E agora, qual desses? Fala, esse aqui são os ganchos decorativos. Achei que era brinco. Parece uns brincos aqui, olha. Minha tia usava uns brincos desses aqui. Gente, aqui é um cheirinho muito bom. Esse é um porta-vela. Isso. Um porta-vela. Nossa, olha aqui. Porta-vela. Aqui também, que lindo. Cada um mais cheiroso do que o outro. Mas acho que eu gostei mais desse daqui de baunilha. Olha que coisa mais linda! Achei um lobo. Ah. 59 aqui o cacto. Ah, não, quero um cacto desse? Viu, Um levou um vidro desse, ó. Astronauta. De 200, ó.
O robozinho. A máquina fotográfica. Olha só o barquinho de papel. Pinguim. Árvorezinha, torre. Esses daqui são mais rústicos. Olha o robôzinho. A carcaça de metal. E aqui os carrinhos vintage. Gente, isso é lindo demais. É que não tá ligado, mas ó, ele liga. Tá. 249. E esses daqui, tem esse daqui também, o arroba. Esse jogo mais estiloso aqui. Porta-lápis, porta-recado. Porta alguma coisa. Aqui eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei por lá. Eu não comprei muita coisa, na verdade eu queria muito um sofá, mas eu não achei o sofá do tamanho que eu queria. Então não dava pra voltar de mãos vazias daquele lugar, né? Eu comprei esse quadrinho aqui, que é uma fofura. Ele vai ficar lá no quarto da minha filha. Eu comprei essa almofada, lá tem uma variedade enorme de almofadas. Essa daqui, ó, da própria Etna. Eu comprei pra fazer uma composição com esse cobertor aqui que eu ganhei, lindo. Então, vai ficar aqui na minha cama, compondo com as outras almofadas. Eu comprei essa fofura aqui, em cobre. Eu vou colocar lá na cozinha com algumas suculentas, depois eu mostro pra vocês. Mas o que eu fiquei mais apaixonada de tudo foi essa estantezinha aqui. Ela é de colocar na parede. No primeiro vídeo tem várias inspirações com ela para quarto, escritório. E essa daqui eu vou usar também lá no quarto da minha filha como uma prateleira para o escritório. Ela vem toda desmontada. Meu marido já montou ela para mim. Agora falta só colocar na parede. E claro que depois que tiver lá, tudo no seu lugar, eu mostro para vocês o resultado. Bem, gente, espero que vocês tenham gostado desse passeio. Espero que tenha trazido para vocês muitas inspirações. Se vocês querem ver mais vídeos como esse, deixe aqui nos comentários. E não se esqueça, se inscreva no canal para saber tudo o que acontece por aqui. E também não se esqueça de curtir e compartilhar esse vídeo. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!